Olha aí, pessoal, muito bem, estamos começando mais um programa. Tá caindo um negócio aí em cima, não sei o que que é. E não é chuva. Não é chuva, acho que é a mucura que tá lá em cima. Né? Não pode. Estamos começando mais um programa Na Boca do Povo, comigo da Lua na apresentação, Ellen Costa e Mel Oliveira. É muito, tá, vai cair um negócio aí em cima. Vamos começar com a vinheta, por favor. E na volta a gente já arrebenta, vai. Tá ligado que o da Lua é o número um. Tá ligado que o da Lua é o número um. Ele vem de novo, ele é renovo. Agora na Band, apresentador do povo. Batendo forte, falando a verdade. Mostrando as mazelas da nossa comunidade. Jornalismo verdade, aqui não tem jabá. Pedro da Lua na boca do povo, a informação vai começar. Olha aí, pessoal, muito bem, sejamos luz na sua vida e a partir de agora até as 2h30 comigo no comando e com as minhas companheiras de programa, não é? Ellen Costa, Mel Oliveira, quero te falar que eu estou nas redes sociais pelo @PedroDaLua80, lá no Instagram você me segue, eu vou seguir você de volta, vai ser uma grande honra. Também nós estamos no telefone para contato, você sabe, é o Povo Repórter aqui, ó, 991770706 é o telefone para contato do Povo Repórter. Tá, você tá ouvindo aí em casa? Não, né? Mas aqui ele tá derrubando tudo lá em cima. Vamos tentar levar o programa numa boa. É o seguinte, eu quero dar o boa tarde logo da minha queridíssima Mel Oliveira, chegou por aqui já, a Melzinha. Você sabe, meu Deus do céu, Mel? Foi? Eu acho que ela foi ver alguma coisa lá. Mas não é lá embaixo, tem que ir lá em cima, Mel. Então vou logo dar uma boa tarde da Ellen Costa. Boa tarde, Ellen. Sem salto alto hoje. Ali. Olá, boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos. Excelente segunda-feira, excelente início de semana. Que tenhamos aí uma semana abençoada e próspera, tá? Convido a você a ficar com a gente até o finalzinho do programa. Nas redes sociais, como disse da Lua, ele está lá. Nós também estamos ao vivo, tá? Você pode estar aí na página oficial da TV Band Macapá. Basta digitar facebook.com/BandMacapá e acompanhar a nossa programação ao vivo pela live. Eu estou no Facebook como Ellen Costa 2 e no Instagram você me acompanha lá como @Ellen_Costa_jornalista. Muito bem, olha o seguinte, pessoal, a forças de segurança, forças de vou só chamar aqui a escala porque eu não chamei quando comecei. Forças de segurança embarcam, é isso, é? Deixa eu... Ah, pensei que era embarcam, foi, vão lá pro sul já, com certeza, né, pessoal? É, embargam desta rave, é isso, é? Desta rave. Tá desta, né? Tá desta. Hein? Eu acho que é o óculos, né, querida? Já é a idade. Embargam festa rave, prendem DJ e prendem grande quantidade de drogas. Onde foi essa festa, hein, querida? Foi no Marabá? Foi. Traficante é flagrado com drogas, equipamentos que transforma pistola em metralhadora. Em Santana, criminoso em embarcação atacam comunidade a tiros. Operação Dominuca, isso é, querida? PRF e órgãos parceiros realizam fiscalização de combate à exploração infanto-juvenil. Você sabe, nós estamos no mês laranja, né? É o mês de combate, né, Ellen? O mês laranja. É o maio, né? O mês laranja, o maio.